Brincar com fogo assim comigo não. Você sabe que esse jogo eu não sei jogar. Eu sou daquele tipo apelão. Eu não entro se não for pra ganhar. Brincar com fogo assim comigo não. Você sabe que esse jogo eu não sei jogar. Eu sou daquele tipo apelão. Eu não entro se não for pra ganhar. Eu piro na sua vibe, nesse seu jeito louco de viver. Viva, não liga pra like. Gostar do real life, isso pra mim é coisa linda. Talvez seja por isso que use e abusa do poder de bagunçar a vida de qualquer um. Só que na minha vez será diferente. Eu tenho um pedido pra fazer. Brincar com fogo assim comigo não. Você sabe que esse jogo eu não sei jogar. Eu sou daquele tipo apelão. Eu não entro se não for pra ganhar. Brincar com fogo assim comigo não. Você sabe que esse jogo eu não sei jogar. Eu sou daquele tipo apelão. Eu não entro se não for pra ganhar. Eu piro na sua vibe, nesse seu jeito louco de viver. Viva, não liga pra like. Gostar do real life, isso pra mim é coisa linda. Talvez seja por isso que use e abusa do poder de bagunçar a vida de qualquer um. Só que na minha vez será diferente. Eu tenho um pedido pra fazer, yeah. Talvez seja por isso que use e abusa do poder de bagunçar a vida de qualquer um. Só que na minha vez será diferente. Eu tenho um pedido pra fazer, yeah, yeah. Você sabe que esse jogo eu não sei jogar. Eu sou daquele tipo apelão. Eu não entro se não for pra ganhar. Brincar com fogo assim comigo não. Você sabe que esse jogo eu não sei jogar. Eu sou daquele tipo apelão. Eu não entro se não for pra ganhar. Brincar com fogo assim comigo não. Comigo não, brincar com fogo assim comigo não. Comigo não, brincar com fogo assim comigo não. Eu não entro se não for pra ganhar. Brincar com fogo assim comigo não, não. Brincar com fogo assim comigo não, não. Eu não entro se não for pra ganhar. Talento Sucesso hoje com Héctor Marques aqui com a gente. Claro, vocês aí de casa, amigos internautas, quem sempre nos acompanha, tá ligado aqui no nosso programa. Então vem pra cá pra nós interagirmos, pra nós batermos um papo via WhatsApp. 11942589183. Sempre que entrarem em contato aqui com a gente, diga o nome e a região também da onde vocês estão falando, tá bom? Começa então com o pessoal de Minas Gerais. Deixa eu ver ali a mensagem que chegou aqui um pouquinho antes. Pode subir. Bom dia, Renata. Sou o Fábio Berbert. Amanhã começa a 8ª Feira de Negócios na Coca Fest em Lajinha, Minas Gerais. No sábado, viu? Dia 3, um super show com a dupla Bruno e Marrone. Vocês estão todos convidados. Obrigada aí pelo carinho, pela audiência aí de vocês de Minas. Parabéns aí pelo trabalho, pelo que vocês vêm desenvolvendo. Um beijo aí para todos, em especial de Lajinha. De Lajinha, vamos vir aqui para São Paulo. 11 aqui com a gente, merece o mundo. Bom dia, que voz maravilhosa desse menino. Desejo a ele muito mais sucesso do que já faz. E fez ali um clique, né, imagens na tela pra gente. Roda um pouquinho, ó. Deixa a minha fé guiar. Sei que um dia eu chego lá. O que Deus me fez assim, dono de mim. Show de bola! Obrigada aí pelo carinho e audiência aqui em São Paulo também. 88, nordeste do país aqui com a gente. Bom dia, Renata. Sou Evilardo, de Boa Água, Morada Nova. Adoro o seu programa, sou seu fã número um. Obrigada, eu que sou sua fã. Beijos a você e todos da equipe. Muito obrigada, grande beijo aí para todos de Boa Água, Nova Morada, Morada Nova. Obrigada. 19, interior de São Paulo aqui com a gente. Bom dia, começar o dia com notícias e um músico desses, olha só, tá aqui sempre com a gente, Brasil todo, e a gente agradece também a audiência, né, e o carinho que vem de fora do pessoal que nos acompanha através da tela da Band Internacional sempre, pessoal aí dos Estados Unidos, pessoal principalmente da Flórida, Nova York, New Jersey, da África, Moçambique, Angola, nossos amigos aqui vizinhos, né, Paraguai, Uruguai, Argentina, Chile, um beijo aí pra todos vocês, tá bom? E agora é o seguinte, a gente muda um pouco de assunto, vamos falar sobre um festival tão gostoso que está acontecendo lá na CEAGESP, é o Festival da Tainha, né? Num momento assim
tão especial. E claro, tendo aí essa possibilidade, vale a pena sim a gente conferir as novidades desse ano, desse encontro. Então, vamos fazer o convite aqui e receber aqui no estúdio Giro Yamada, ele que é o presidente da Associação dos Comerciantes Atacadistas de Pescado de São Paulo, e Mauro Souto Moreira, assador e peixeiro. Então, portanto, de pescado, a gente está bem, né? Vem para cá, queridos. Bom dia, bom Giro dia. E Mauro. Bom dia, bem. Giro. Bom dia. Bom dia, bem-vindos. Bom, falar um pouquinho, então, do Festival da Tainha nesse ano. Como é que ele vem? Tem, tá bom o pescado? Tá bom os peixes? Me fala desse momento, dessa quarta edição. Olha, peixe está muito bom. Né? É. Está dando bastante, muito, né, na região sul. Uhum. Certo? E a safra está indo, estamos hoje, né? A tainha está bem gordo. Sim. E está bem gostoso, certo? E esse festa de tainha aqui na CEAGESP, né? São quarto ano que nós estamos fazendo. Entendi. Cada ano mais sucesso, né, que nós estamos fazendo. Todo sábado e domingo, esse mês de agosto todo. Sim. E seu Giro, as pessoas assim têm entrado e do mais, ido lá na CEAGESP, conhecer, se surpreendido, né? Porque vocês fazem eventos assim bem especiais, pontuais, né? Tem, por exemplo, agora acontecendo o Festival de Sopas, agora o Festival da Tainha, né? Isso. Então me fala assim, das pessoas, elas têm ido mais na CEAGESP, seu Giro? Pessoal, nós temos um evento, né? Nós temos agora que é Festival Tainha, né? Daqui Sim. a pouco nós vamos ter a Semana do Peixe, que nós vamos vender mais peixe, mais preço mais acessível, né? Uhum. E na Semana Santa nós temos, né, vendendo Semana Santa, né? Perfeito, aí é uma boa oportunidade que é sazonal, né? Isso. Mauro, você que é assador, que é peixeiro também, me conta como é que está a qualidade, né, do nosso peixe, o que você tem observado, né, e realmente o que dá para as pessoas encontrarem nessa edição, assim? Na verdade, é um assado que eu acho que não é tão comum para o pessoal da cidade grande, né? Uhum. É um hábito alimentar mais do que eu venho do sul, é um hábito mais alimentar do gaúcho litorâneo, como acredito que seja do paulistano, que seja do litoral. Então a gente vem com apresentar essa tainha assada com um acompanhamento que se segue, e a questão do movimento, o pessoal tem aparecido com bastante pessoal, o pessoal tem ido de fato, uhum, na CEAGESP apreciar a tainha assada na brasa. Maravilha, vou pedir até para o nosso diretor Alan colocar aqui na tela, tem um monte de imagens aí que me passaram, e aí para a gente colocando e dar esse sabor aí para as pessoas, todo mundo quer ver, né, quer entender, e claro, o jeito, assim, falando um pouquinho mais, como você é assador, né, Mauro, sim, o jeito de preparar, tempero, né, quais são as dicas, o que você pode passar para quem nos acompanha? O primeiro passo, obviamente, claro, é escolher a boa tainha. Escolher uma tainha de bom porte, que seja gorda, né? Boa procedência também. Óbvio. Uhum. A limpeza, que tu repara ali o corte, né, ele é espalmado, a tainha, uhum, ela é aberta e espalmada. Sim. Uma boa limpeza, aí o próximo passo é a salga, né, tem que ter a mão, com uma mão boa, na quantidade certa. Uhum. O assado, propriamente dito, e nós temos um segredinho lá do sul, que é um suco de limão puro, que é o último processo, né, quando está assando, o último processo para largar para o cliente, é o limãozinho para dar aquela dourada, pode ver que ele está ali com uma coloração linda. Ah, então assim, para dar aquele toque final, o limão vai trazer isso. Só que tem que ser no final, porque senão para evitar de ficar o peixe seco, é isso? Uhum. Na verdade, tem que estar no ponto certo para pôr o limão, para dar aquele último toque, que é aquela parte dourada que aparece do peixe, né? Sim, até uma dica, né? Quando faz dessa maneira, é mais interessante, porque assim, a tainha, ela tem essa carne que é gostosa, né? Acaba assim, o tempo, assim, digamos aqui, de assar, existe uma média para não passar muito do ponto, que peixe é assim, né? Se passou, para não correr o risco de ficar seco. Na verdade, se for fazer em casa, uma tainha, ela pode levar até meia hora. Sim. Para fazer, mas lá como o processo, o cliente chega e ele não pode esperar, ele tem que chegar e ser logo servido. Então o processo, ele no máximo que a gente, 15 minutos. Cada 15 minutos tem uma leva de tainha assada. Uhum. É um peixe que é muito fácil, muito rápido de ser assado. Então, e é fácil de fazer, de manusear, exatamente, né? Exatamente. E a questão, assim, eu vi que também aqui acaba sendo um encontro para as crianças, para a família, né? Então é um momento, assim, bastante especial também.
que acaba reunindo bastante gente. Isso. Um detalhe também que eu queria lembrar aqui é o acesso para o pessoal chegar a portão 15 da CEAGESP. Uhum, então, porque né, geralmente, né, é, até para saber... entender a localidade perfeita ali, exato, do portão, né? Agora aproveitar o uhum. espaço e tem questão também do... dos preços. Não, não, é. Eu me refiro a... é... o pessoal saber o que está acontecendo, entrar no site da CEAGESP. Ah, sim, Instagram, já iremos passar aí os detalhes. Mas e o acesso, preço, como é que faz para qual é o valor? Ou... valor R$59,00. Certo. Que acompanha né, é, arroz, uma farofa e um vinagrete. Perfeito. Isso é o acompanhamento da tainha assada. Isso para duas pessoas serve muito bem. Muito bem maravilhoso. Servido. Maravilhoso. E vai até o dia 25 de agosto, isso, viu, gente? Exatamente. Então, dá tempo. Estamos num momento bom aí da Tainha. Então, vamos aproveitar e valorizar o que a gente tem de bom, né? Em relação a você que fala mais sobre o mercado, né? Como é que está o mercado de vendas, de comércio, tanto da Tainha quanto outros pescados do período? Olha, nessa época, a Tainha se vende muito bem, né? Uhum. Porque está ovada. Isso aqui que é ova, também a gente se aproveita muito, né? Lá em Santa Catarina eles tiram ova, exporta muito, né? Sim. Certo? Mas uhum. Todos os tainhas, mais ou menos, vêm para São Paulo e Rio de Janeiro, né? Mercado principal do Brasil, né? Uhum. E no Ceasa, no Ceasa nós vendemos muito. Aí é a comercialização de fato, né? E essas vendas estão boas, principalmente agora nesse período. Isso, essa época é ideal, é época de... mês de junho, julho, agosto, época da tainha, está meio gordo, né? bem gordo, então é bem mais gostoso do que outros tempos. Né? Maravilha. Qual que é o preço? Como é que está a média do preço da tainha? Tainha, o preço da tainha está na faixa, tá na faixa de... Tem tainha de 5 a 10, certo? Uhum. Depende do tamanho, certo? Ah, maravilha. Esse agora, é o preço médio, o supermercado deve estar vendendo na faixa de 12 a 18, né? Entendi. Certo? Nasce a GESP entre 5 e 10 reais. Agora, a nossa tainha assada é R$59,90, certo? R$59,90. Então, tainha, como ele falou, né? Tainha, uma tainha serve bem uma família de 2, 3 pessoas. Maravilha, entendeu? Com então, certeza. É super barato, sim, porque nós estamos fazendo essa promoção. E aí vale todos os dias ou mais fim de semana ou a partir de quarta, né? Os dias ideais. Na verdade, é sábado, somente sábados e domingos. Só fim de semana mesmo. Finalizando então. O último final de semana, dia 24 e 25 de agosto. Exatamente. Maravilha, então. Muito obrigada. Agora sim, deixa os contatos, como é que faz para localizar vocês. Site, telefone, redes sociais. O que me passaram é no site da CEAGESP e Facebook e Instagram. Tá, tudo CEAGESP, então, isso. São Paulo. Vocês localizam aí e tem mais informações sobre o festival aí da Tainha, que o último fim de semana será no próximo dia 25 de agosto. Portanto, aí quase mais um mês para aproveitar aí seu fim de semana com um peixe gostoso, que nessa época... tá gordinho e tá bom. Isso. Safra de peixe, né? Obrigada, seu Júlio. Continue aqui com a gente. Pode ficar à vontade, obrigado, sentado. Continuem aqui sentados, que a gente vai acompanhar mais do som aí de Hector Max pra vocês. Sou fã de peixe. E você? Amo. Ah, que bom também. Você vai bem na cozinha também, Hector? Você ousa algumas coisas ou não? Olha, minha mãe me ensinou o básico, né? É. E... eu sempre gostei muito, sempre tive curiosidade de cozinhar. Minha mãe me ensinou o básico e eu vou tentando experimentar algumas coisinhas diferentes em casa, mas é difícil, né? É. Eu até que mando bem, mas não faço nada extraordinário, não. O trivial você faz. É isso, não fico com fome. E me fala uma coisa, como é que está desenhada a sua carreira agora para esse segundo semestre, né? O que, que tem de novos lançamentos, o que, que tem de novidade? Então, inclusive, eu queria aproveitar para falar que eu toquei aqui agora Apelão, né, em primeira mão. Nesse segundo semestre de 2019, eu tenho 4 lançamentos programados, né? Que é um EP chamado RED, que essas 3 letras significam resiliência, evolução e desenvolvimento, que são 3 palavras que marcam muito essa minha fase, essa minha transição. E aí eu vou lançar por single, né? Então eu lanço
Apelão e depois lanço mais outras 3 músicas. Então, até o final do ano, eu tenho 4 músicas lançadas para a galera curtir muito aí, se divertir bastante. E tem funcionado bem, né? Esse novo modelo, assim, de lançar um hit, lançar uma música. Sim. Em momentos especiais, porque a internet, o público fica esperando, então há uma expectativa sobre determinada canção, né? Então, isso funcionou no mercado novo da música. Sim, que o consumo da música, ela se tornou muito rápido e muito dinâmico, né? Então, antigamente, era comum você lançar um CD de, sei lá, 15 faixas. Sim. Hoje em dia é comum você fazer um single, lançar uma música e daqui um mês e meio, 2 meses, 3 no máximo, lançar mais uma. Porque aí às vezes tinha aquelas 15, 20 músicas e aí muitas eram maravilhosas e a galera ninguém não consumia. Não conseguia porque não dava nem tempo. Exatamente. Né? Pegava uma só daquelas ou duas e acabou, né? De 15, sei lá, duas eram trabalhadas e acabavam rodando mais e as outras ficavam esquecidas. Então era, de certa forma, um desperdício de conteúdo muito bom ali, né? Então tem muitas músicas incríveis em discos aí que ninguém nunca escutou, justamente por ter um número muito grande de músicas para você conseguir absorver. Então eu acho que esse formato de single hoje é melhor por conta disso. A internet está aí também para facilitar muito o acesso, então acaba ajudando bastante nesse sentido. Maravilha! Vamos de mais som, sucesso e talento com Héctor Márquez. Um dia seus pés vão me levar onde as minhas mãos não podem chegar. Me leva onde você for. Estarei muito só sem o seu amor. Agora é a hora de dizer derê, derê. Não vou negar que outra pessoa não servirá. Tem que ser você, sem porquê, sem pra quê. Tem que ser você, sem ser necessário entender. Um dia seus pés vão me levar onde as minhas mãos e não podem chegar. Me leva onde você for. Estarei muito só sem o seu amor. Agora é a hora de dizer um derê. Não vou negar que outra pessoa não servirá. Tem que ser você, sem porquê, sem pra quê. Tem que ser você. Que hoje eu te amo e não vou negar.